E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no FA18C Hornet, FA18C Hornet. Dando continuidade àqueles vídeos que eu estou postando no começo de 2020, como eu havia comentado, no começo agora de 2020, o pessoal do DCS fez uma atualização grande, uma atualização bem grande, mas parece que a maioria das atualizações são gráficos. Na parte de radar, que é o caso aqui, que eu estou mostrando para vocês, mas na verdade o armamento é o IM-120B Unarmed, parece que não houve muita mudança não. Principalmente quando você dispara, o míssil chega até o alvo bonitinho, mas quando eu tento colocar o radar, a elevação do radar para ver localizar o alvo, parece que não está funcionando tudo muito bem. Mas a ideia é o seguinte: como continuação dos vídeos, é só para ver se o míssil IM-120 está chegando até o alvo. Tecnicamente tá, mas não confia no radar, não. Eu acho que isso aqui ainda vai demorar muito tempo para ficar 100%. Lá no Falco BMS, eu demorei muito, mas muito tempo para fazer um vídeo completo só com radar. Se não me engano, eu acho que era o APG-16 ou 61, não me lembro. Procura no meu canal aí sobre o radar do F-16, vocês vão achar. Tem uma sequência de vídeos completo lá só dele. Como objetivo aqui é só testar o armamento, eu vou só. Basicamente é o seguinte: tem o TDC, né? Tem o range, que é a leitura onde até onde o radar vai. E tem a elevação da antena. Eu dei uma olhada aqui na elevação da antena, não tá confiável não, viu? Então você vai ter de acreditar só no range. Então, se a aeronave não tiver na mesma altitude que você ou na mesma elevação, você vai se dar mal. Funciona o seguinte: eu fiz um teste aqui, mesmo com esse míssil aqui, mesmo com ele não estando travado, você pode atirar no rumo dele e aquele negócio atira e vira para outro lado e cai fora. Quando não estiver travado, né? Só para você ter certeza que o míssil vai chegar lá. Então, se não tiver travado, você pode atirar no rumo certinho dele, que os sensores vão localizar o alvo. Aqui tem esse PDF que eu vou tentar deixar o link dele nesse vídeo aqui, e vocês derem uma lida nele. Esse arquivo aqui, se você achar fácil na rede, ele sempre é atualizado. Na época que eu postei esse vídeo aqui, ele ainda é de 2019. Como eu falei, o pessoal do DCS ainda está apanhando com o radar do F-18. Imagina quando chegar no F-16, né? Espero que eles andem mais rápido lá. Por isso vamos dar um tirinho aqui só para vocês verem. Bora lá. Ok, a aeronave que nós vamos usar como teste aqui será o MiG-29. Ele está aqui só para levar tiro. Esquenta não, pessoal. Ele não vai interagir com nós não. É só para mostrar o armamento lá para vocês. Já que o radar não está 100%, como eu falei, não confia não. Vamos só carregar aqui. Pera aí. Beleza, ele já tá apitando aqui na tela aqui, filho. Que eu coloquei muito perto, né? Tá, então vamos testar aqui, só configurar um negócio aqui, se eu precisar de contramedidas, sei lá, né? Você leva um tiro na traseira. Vamos passar nosso sensor para cá. Beleza, vamos colocar numa área de 40. Esperar ele aparecer ali. Armamento. Vamos mudar para visual, ou seja, a IM-120. Vou mostrar só a elevação da antena aqui, ó. Para baixo e para cima, ou seja, além da minha altitude. Ou seja, se é além da minha altitude, ele vai olhar mais longe. Para baixo da altitude que eu estou, ele vai olhar para baixo. Beleza. É isso aqui que eu tô achando que não tá funcionando 100%. Deixa eu colocar ni 80. Olha lá, não apareceu até agora. Ah, tá ali ele. Só é só falar. Pera aí.
Beleza. Só passar para. Só ver o que que é aquele ali. ONK. Deixa eu ver o que que é isso aqui. Ah, beleza. Vamos passar para cá. Vamos travar nele aqui logo. Beleza. Ali, 25. 25 milhas para disparar. O lock aqui, ó. Vai liberar já já. Olha lá. Lá foi. Vou dar uma pausa aqui só para mostrar um negócio. Tá vendo esse ATC? É o tempo que ele vai gastar para ativar. Depois ele vai fazer outra contagem para atingir o alvo. Olha lá, ATC. Agora aquela TTG é o tempo que ele vai gastar para atingir o alvo. A princípio pegou. A princípio, né? Foca não é boba, a gente trava nele de novo. Olha lá, já morreu. Já morreu, já morreu, já morreu. Olha lá, travadinho, mas já morreu. Deu pra pegar aí? Usar o míssil é fácil, o problema é confiar no sistema aqui. Não está confiável. Esse radar aqui, Deus me livre. Ih, coitado, deve ter pulado, né? Desculpa aí, parceiro. Ossos do ofício. É, tem jeito não. Deu pra pegar aí? Coisinha simples, né? Espero que tenha sido útil. Valeu, fui!